PubSecret, permita-me mostrar algo para vocês. É exatamente aqui que você inicia o seu jogo. Então, se você entra aqui nesta casa e interage com esse carinha aqui, olha só, seu Pokémon, ele sai da Pokébola e ele começa a te seguir. Outra parada também é o próprio sistema de montaria. Episódio passado eu mostrei para vocês como que libera e caso você tenha um Pokémon que você consiga usar como montaria, se liga nisso aqui. Pois é, cara, ele também pode ser usado como montaria, mas o seu Pokémon, ele tem que ser uma montaria. Eu não sabia que a Hawlucha poderia ser. Isso aqui foi meio que uma descoberta aleatória do cotidiano. E quantas coisas que eu liberei na cidade, não tem muita coisa interessante. Eu liberei esse novo setor, que é esse lado de cá, mas eu não entendi como que funciona por hora. Então vou pesquisar um pouquinho, entender e aí depois falo pra vocês. Além disso, nosso moveset, ele ficou eterno. Nosso Hawlucha vai vir sempre no level 26 por conta das runs que eu acabei fazendo. A amizade dele aumentou absurdamente. Além disso, esse é o moveset eterno dele. Vai ser sempre assim. A menos que eu troque. Eu coloquei bem ali no move tutor, que no caso é esse carinha aqui. Beleza. E você é o carinha que aumenta o tamanho da minha bag. A minha bag tava em 30. Agora, como eu joguei algumas runs, tá em 70. Além disso, vocês viram que eu andei por aqui pelo mapa e acabei pegando uma Eviolite? Então, quando você anda no mapa, nesse mapa aqui, é eterno que você pega. E agora, bora pra uma run. Vamos ver como que vai ser. Vamos ver se vai ser fácil. Vamos ver se vai ser difícil. Vamos começar. Aqui eu vou optar por pegar muitos itens, por encher a nossa pare de Pokémon. Só que eu não vou levar eles até o final. Vou só pra não tomar uma surra ali na frente. Como eu sei que voador é um negócio complicado pra mim, já vou lançar logo o Emolga, que é meio elétrico também. E alguns outros Pokémon só pra encher a nossa pare. Como, por exemplo, vem a você. Você não vai ser bom, cara. No Ibet eu até pensaria em pegar, mas agora não. E você também, carinha. Você vai ser útil. Embora a habilidade dele me cause um grande dano, tá tudo bem. Ele é um Pokémon útil. É interessante também pegar essas Berry. Em algum momento você vai precisar. Sério, você de fato vai precisar. E agora vamos upar um pouco. Eu tenho que lembrar pra vocês que você upa até o level 15, pelo menos na primeira vez. E você entra no jogo até batalhar contra o primeiro ginásio. Sim, seu level cap é level 15. E até então só estamos com o Pokémon físico em nossa party. Não se esqueça de modificar seu moveset, você vai precisar. Não é dos melhores? Não. Mas vai te ajudar. E muito. Aqui sempre tem as bruxas, elas falam qual é o tipo do líder. Aqui, por exemplo, ela diz que é o Rock. Então, perfeito. Já estamos bem. E como não batalhamos com nenhum treinador, estou pobre. Mas estou um pobre capaz de batalhar contra ela. Agora eu me ferrei. Agora, nossa, moleque, sobrevivi. Dudu, acho que tu não vai ser um bicho muito útil, mas você tem Quick Attack. Excelente, garotão. Agora aqui um Growl. Excelente, boa. Hawlucha, você é rápido. Lança. E lança de novo. Excelente. Ganhamos, moleque. Ganhamos. Tive que sacrificar um, mas deu tudo certo. Quando você vence um líder, você se recupera. Não se esqueça disso. Isso vai ser útil pra você. Pelo menos essa informação. É, e caso você se pergunte se nossos Pokémon, eles têm a mesma função de uma bike? Não. Não tem. Ele não sobe isso aqui. Infelizmente, não sobe. Essa é a parte ruim, mas tudo bem, tudo bem. Aprendemos. Outra parada, o Hawlucha, ele consegue passar pelas gramas altas e correr bem rápido. Aqui. Caracas, isso é uma coisa boa. A nossa palha, ela tá completamente diferente do que ela tava. Eu disse que ia trocar de Pokémon a todo momento, e aqui, olha só quem é que tá aqui, o próprio Brenda. Antes de batalhar contra ele, eu preciso pegar vários e vários itens, derrubar todos os treinadores daqui, e fortificar o máximo possível pra acabar não sucumbindo. Isso pode acontecer a qualquer momento. O cara bugou aqui na frente do bagulho, vagabundo. Sem mais enrolações, vamos lá. Brenda, eu acho que eu consigo te derrubar. Um derrubado. Aqui, como é psíquico, eu nem tento, nem sequer tento. Vai lá, Rondo, é contigo. Você é braba. Excelente, excelente. Boa, derrubamos. Aqui, ai, beleza, ótimo. Rebocado com muito sucesso. Já posso sair feliz. E olha que a gente não tá nem perto do final. A menos que a gente pegue essas rotas aqui. Por que tem um moleque aqui? Pera, Simulator. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom porque pode aumentar o seu IV. Falando em IV, Hawlucha, deixa eu dar uma olhada rapidinho aqui. Nossa, o ataque dele é muito baixo. Mas de boa. Quero upar seu ataque. Pera, Simulator. Claro, eu quero upar o IV. Então vamos fazer assim. É tua, garotão. Este é o Belo Simulator. Você precisa dar o seu máximo pra você conseguir vencer nessa bodega. Agora, como iremos fazer isso? Eis a questão. Essas batalhas, elas costumam ser difíceis. Portanto, saiba que o bagulho vai ser doido. A casa é forte pra caramba. Nossa espécie de defesa não é das melhores, mas entre todos que estão aqui, esse aqui é o melhor. Não há muito que ser feito. Além disso, toma, excelente, derrubado. Você é gank shot, excelente, e me ferrei. Me ferrei nada. Vai ser solado. Vai ser solado. Solado, moleque, boa. E aí, nosso IV aumentou um pouquinho. Nossa Hawlucha agora tornou-se um pouco mais forte. Vamos ver o IV que aumentou. Aumentou bastante do ataque, cara. Aumentou tudo, na verdade. A defesa tá em seu máximo e o special attack também tá em seu máximo. Embora o ataque não tenha aumentado tanto, se comparado com a defesa e special defesa, mas o máximo é 31, caso você não saiba. E se você tentar de novo, não vai rolar. Belo Simulator só funciona uma única vez.
vocês. E agora sim, bora sair daqui. Valeu muito a pena. E vamos interagir com esse cara. Cadê o cara do trade, mano? Era pro cara do trade tá por aqui. Vacilão. Aqui, se você tiver sorte, esses caras vão vender itens excelentíssimos. Isso aqui é bom pra caramba, mano. Só que pra um Pokémon bem específico. Ou uns Pokémon muito específicos. Eu não tive tanta sorte. O que eu queria que ele tivesse vendendo? Um Choice alguma coisa. Eles vendem. Ah, vendeu. Aqui, ó. Choice Care. Tera Blast aqui novamente. Pois é. Toda hora aparece. Não sei se são todos os Pokémon que tem, mas caso houver. E agora vamos embora daqui. Vamos ver como que vamos lidar com este ginásio. Espero muito que não seja difícil. Tá todo mundo em seu level máximo? Sim, todo mundo em seu level máximo. E Brawly, lutador. Beleza. Se eu consigo usar um Sword Dance, eu consigo lançar Acrobatics. Excelente. Agora aqui, fui mais rápido, excelente. Aqui, nossa, moleque. Nossa, arrisquei, hein? Arrisquei pra caraca, que eu me recuperei, só vão. Eu tô com receio, qual rota que eu pego? Queria muito ir ali na doutora pra ver o que, que ela nos oferece, mas tudo bem. Vamos pegar essa rota de cá. E a rota da confusão, ou seja, muitos e muitos Pokémon psíquicos. Ou Pokémon confunde. Vou optar por você, Pokémonzinho. Eu só não sei em que level que você evolui, mas tudo bem. Vem pra mim. E agora sim, você se tornou uma Jinx. E quanto a você, se tornou um Gastrodon. Pena que seu moveset ainda não é dos melhores, mas tá tudo bem. Em algum momento vai ficar. E quanto a nossa montaria, temos diversas e diversas. Mas o mais rápido ainda continua sendo Howlut, o meu favorito. E depois de muito tempo começou a aparecer a Snake, cara. Alcançamos o ginásio agora. Como aqui pra curar tá um pouquinho caro, vou fazer o seguinte, eu vou usar os itens que eu tenho. E eu vou ser sincero pra vocês, eu acho que perderei. Até porque nem sei qual é a tipagem do líder, mas... é o Roxanne. Excelente. Sword Dance. Dream Punch. Eita. Eita. Beleza. E eu nem tava no level máximo. Você é psíquico? Não. Não tenta essa ousadia. Só morre. Só morre. Sem desenrolo. Apenas caia. Excelente. Recover. Recover. Aí. Nada de Flintstone. Nada de Flintstone. Só cai. Só cai e morre. Aí, ó. Ó. Excelente. Boa. Boa. Conseguimos. Pegamos a terceira insígnia. Novos moves apareceram. Eu devo admitir que eu acho que eu quero passar pelo cara ali da Team Aqua. Mas... ele é um super rolê. Eu vou nesse carinha aqui de baixo. Não sei se lembram, ele pode fazer com que os nossos Pokémon fiquem com o IV perfeito. Que bicho é esse, mano? Agora o nosso level máximo, eu creio que seja 45. E a gente pode ver a nossa técnica, nos tornando cada vez mais poderosos. Se o objetivo é ganhar, eu espero que esse seja o objetivo. Estamos quase chegando lá. É, eu não consigo interagir com os Pokémon aquáticos. Droga, eu preciso de surf. Acabei pegando uma técnica diferente. Esse aqui tem um nome diferente, não sei de onde que veio, mas me chamou bastante a atenção e é melhor do que Incinerate. Ó o molequinho aqui de novo. Battle Simulator. Novamente, Howlut. Quero que você fique bolado, trevoso, tunado e chegue em seu máximo. Dragonite, começamos bem pra caramba. Ó, toma. Ih, começamos não. Começamos não. Ah, moleque, perdi já. Perdi já. Dragonite é muito forte. E ele tava usando Earthquake. Ele vai me matar agora. Olha lá, vai matar os dois. Dei molinho, mané. Dei molinho, molinho, molinho. Burrão. Eu perdi V, mané. Eu acho que eu perdi V. Perdi! Caraca, eu não sabia, mané. Descobri agora. E com o EV a menos, vamos ver o que a gente faz. Este é o Juan, aquático. Sword Dance. E vem. Excelente. Vem geral. Não tem condições, não tem cabimento. Não sei o que vocês vão usar contra mim. Então, antes que vocês comecem a apelar, apelo eu. E caia. Quarta insígnia. Excelente. Já vamos ganhar uma recompensa insana. O que, que é aquilo ali? Lendário. Lendário, lendário, lendário. Tô vendo lendário daqui. Beleza. Vamos pegar essa rota. Tentar sobreviver o máximo que pudermos. Upar também. Até que enfim, lendário. Nossa. Aí, beleza. Envenenar aqui, maluco. Mas temos antídoto, é o que eu falei. Sempre tem a item. Moleque. Lendário, finalmente, alcançamos os lendários. Finalmente. Essa gente morre, certeza. Cara, eu quero ver como é que é essa técnica aqui antes de trocá-la. Ando, vem pra cá, usa isso aí pro teu pai. E, ó. Maneiro, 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 maneiro. Só que não tem efeito, não tem nada. Então, eu optaria pelo Flamethrower. Eu não quero nem saber dos itens. Tu é passando direto. Meu bagulho é o lendário. Eu quero o lendário. Sai daqui, cara. Olha isso, cara. Corsa. Sai. Ó, esse aqui é o cara de V. Na frente dele é lendário. Mas esse aqui tá me chamando a atenção. O que seria você? Dark Deal. Só tenho uma escolha. Beleza. Aqui pegamos o Strength Charm. Que no caso aumenta um pouquinho a força dos Pokémon. Esse aqui, a Pokébola aumenta a efetividade em 200%. Já esse aqui reduz o preço do shop das vendas em 50%. Eu iria na Pokébola, que ali tem lendário. E esse preço me custou alguma coisa. Os moves dos nossos oponentes têm uma chance muito maior de nos aplicar efeito. É, pois é, mano. Deu Beyblade. Mas isso aqui é lendário. Isso é lendário. E Zera Aura. Ah, moleque. Vamos lá. Eu acho que ele... é, sabia que ele ia entrar no modo Enraged. Excelente. Então vem você. Primeiro temos que derrubar ele pra tentar capturar depois. E... excelente. Acabou o Enraged. Agora, vou tentar capturá-lo. Peguei o Ultra Ball justamente pra isso. Vem pro teu pai. Excelente.
200%? Tu quer o quê, Zeraora? Tu quer o quê, Zeraora? Vou mandar esse peixe aqui de Vasco. E já temos as duas chipagens. Fica aqui pro teu pai da hora. Só que eu não sei se ele vai ficar lá na base pra gente. Porque seria muita apelação, mano. Eu, sinceramente, não vejo nada contra uma apelaçãozinha. Tô sendo apelado toda hora. Eu não sei se vocês sabem. Obviamente não. Mas eu já perdi aqui várias vezes. Aqui vocês estão vendo uma jogatina só. Mas eu já perdi. Muitas vezes já. Já voltei na base, etc. Perdi pra caraca. Upar um pouco Zeraora. Para estar no level máximo. E vamos lá. Eis aqui a própria Winona. A minha fraqueza. Eu acho que eu caio com hit. Não? Ok. Então toma. Passa pra cá. Excelente. Aqui, eu achei que você fosse fada, mas não é. Tô com medo de dar um e tomar o resto. Então, da hora, é sua. Esse aqui é teu. Opa, acho que não é não, hein? Meti o pé. Você, gelo, gelo, lança. Boa, boa, lançou ele a braba. Esse bichinho, ele parece ser fraco, mas ele não é, viu? Acabou de derrubar o nosso Pokémon. Da hora é teu. Aí, excelente. Você, putz, meti o pé. Vai lá, garotão, é tua. Flamethrower, Flamethrower, excelente. De novo, boa, ganhamos. Ganhamos, moleque. Ó o carinha ali de novo. Ó o carinha ali de novo. Eu quero dar um oi pra ele. Eu quero dar um outro oi pra ele. Honey Habitat. Ok, aqui a gente coloca Pokéblock. Ainda tem um monte de Pokémon aqui pra gente interagir. Lado bom é que eu vou pegar um level aqui a rodo. Ou o máximo que pudermos. Da hora, vem pra cá pra frente. Ai, quando eu mato o mesmo Pokémon várias vezes, aparece o Chain ali em cima. Mas o que que isso significa? A possibilidade maior de aparecer, talvez, um Chain? Não sei, mano. Sei que talvez esse episódio atrase, porque, cara, eu tô jogando isso aqui mais do que o normal, mano. O jogo é bom e eu não consigo parar de jogar, de tão bom que ele é. 8, eu vou parar em 10, só pra ver o que acontece. É, isso aí, aparece um Shine. Será que é com todos? Pegamos, ó, quebrou um Shine, beleza, mas brotou um Shine, pô. Então, suave, já conseguiu o que eu queria. É nem um Shine, é um Chain, Chain. E fala aí, beleza? Vamos ver qual vai ser agora. Uma escolha, excelente. Pokébola, a mesma coisa, já estamos com 100%, basicamente. A rota contém dois Pokémon selvagens adicional, ok. Amizade com Pokémon tem 25% de chance de curar estados. Valeu, mano. Suavão, tô indo embora. Ih, Brendão ali, mano. Caracas, pior que tem nem condições de me curar. Na real, tem, só que assim. Só que o PP que se lasca. Aí, tá vendendo. Coisa boa. Manda pro teu pai. Então vamos ver até onde eu consigo chegar. Caraca, agora que eu fui me ligar, mano. Botei isso pra ele e full Sword Dance fica como? Sword Dance vai ficar como? Vem novamente, Gastrodon. Você tava levando minha party antes, né? E agora? E agora? Ih, aqui vai dar Beyblade. Aqui vai dar Beyblade. Hawlute vai tomar uma coça. Não, vai não. Toma aí então, ó. Sai. Novamente, Gastrodon. Freeze, ferrou. Aí, me recuperei, pô. E aí? E aí? Vai fazer o que, tu? Vai fazer o que? Toma. Me ferrei. Caraca, maldito. Me matou. Então morre aí, tu. Mano, vou morrer. Vou morrer. Não creio. Chegamos muito longe pra morrer agora. Não vai rolar. Não vai rolar. Não vai, pô. Belly John. Morri! Segunda vez! Segunda vez que eu vou morrer pra Belly John. É a segunda. Deu muita Beyblade. Ó! Ai, não pegou! Aqui eu vou ter que sacrificar alguém, mano. Tem que sacrificar alguém, senão vai dar Beyblade. Aí. Morreu! Caracas, por essa eu não esperava. A Lu já vai tomar um só. Da hora é tua. Tu não é lutador, não, né? Não, beleza. Em alguns jogos ele é. Tem Focus Blast. Vai dar Beyblade, tem nem como. Perdemos. Perdemos da hora! Perdemos. Na Ajuin. Caraca, não é possível, perdemos mesmo. Dinheiro pra caramba, 10 levels, excelente. Além disso, vamos dar uma olhada aqui. Ó, ó, flag. É, pegamos umas paradinhas. No caso, liberamos mais coisas aqui também. Ah, mentira. Quero pra caraca. O que? Block Shop? Interessante. Banco? Aí, pô. Aumenta o dinheiro quando a gente for começar nossa aventura. Porque as novas áreas eu vou manter um dinheiro pra comprar esse Pokémart aqui. Vai dar bom. Crevópolis teve um upgrade. Vem aqui pro teu pai, dá uma pokebola. E conta a senhorita. Ah, moleque. Ai, que delícia. Meu Pokémon agora é Eternamente Jolly. Finalmente. Nossa, mano, é só upgrade. É só upgrade. Aí, ó. Eternamente Jolly. Pronto. Agora só falta o IV dele ficar perfeito. Só isso. E aí eu fico bem. E aí eu fico feliz. Quanto a você aqui ao banco. Ó. Se eu tivesse mais um pouquinho de dinheiro, mano. Só mais um pouquinho. Caraca, olha o tanto de dinheiro que a gente começa quando for começar a nossa aventura. É muita coisa. Outra parada que eu queria muito ver é se o Zeraora, ele tá na base. Não que eu vá usá-lo, mas eu quero saber se ele tá por aqui. Só isso. É só isso que eu quero. Ó, o outro Pokémon Shiny que eu capturei tá ali também. Mas o Zeraora mesmo, bom, seria apelação demais, né? Seria muita apelação. Mas tá tudo bem. Tivemos bem mais progresso do que eu imaginei. E é isso, eu vou ficando por aqui. Amanhã a gente tenta uma nova run. Libera mais coisas. Aquele beijo, um. E vejo você aqui amanhã.